norte, nos montes do violão. Essa ladeira é mais forte do que o frio desta nação. Pelos céus, violino de ouça perfeito, vão animar os nossos corações. Mães dividindo por um tal profundo, nem espaço é que encontrar felicidade por todo o mundo. E água quente sobre a mesa, alegria em toda a ilha, é uma festa bem portuguesa. A outros casos não podem comparar. Em teu regente ser filha desta criança, e faz admiração para toda a gente. Ou saber em que tudo é verdade, que esta criancinha inteligente tem uma coisa diferente, deixou de ser inocente, pois até mesmo de virar. E não há mais ninguém que mande, senão meia dúzia de continentais.
tal maneira a até num parque para os jovens estão para alvorarem a bandeira. E o resto é que se alaga. Esta gente parece assim a praga dos pardais na Ilha Terceira. Como tenho visto na rádio diariamente que para a mulher violentada que é ferida da mãe, por vezes é mais ardente do que a tareia no corpo adado. Por isso resolvi telefonar para o número referido, porque penso-me separar para sempre do meu marido. Agora pronto, era a lei que faltava. Cuidados, casados, estivesse. E se um homem a voz levantava, e em casa é que mandava, agora quem manda são as mulheres. É verdade, doutor. Oh, a mulher agora é que manda. Está-se a ver por toda a banda que o poder foi transferido. Na América, o outro dia, uma mulher que sofria de tua melhor com a mulher. Thank you.
lá vou eu novamente ao amanhecer, debaixo deste temporal desta maneira, empurrando aquele carro sempre doido, levar a mãe dos filhos à babysitter. Tenho as compras da semana para comprovar. Fraldas, sopa e miudoiça, e de pelos, e trabalhar com este punho todo em fraqueza. Voltei buscar o rapaz, à babysitter à tardinha, e quando entra a porta, sás, estou com as trombas na cozinha. É a vida de palhada, sempre metida deste noite. Se não trabalho lá, a vida é um paquete. E quando falta o trabalho, o diabo torce o banho e vai a casa com o cacete. Trato periquito, xoxó. Lava a roupa semanal. Leva um colo a fazer cocó entre as roseiras do nosso quintal. Telefone a meu sogro às 9:30, que mora na sua casa sozinho. A idade dele já é feia e está tanto fraquinho. Por isso telefona também para lhe dar algum conforto. Com a idade de vovó, tenho qualquer dia a corda moça. Calminha, Joxó, para de pegar com uma fera. Olha que a senhora Sonzinha já está à vossa espera. Ah, então a senhora Sonzinha, a minha bebeceira é a senhora Sonzinha. Mas ela esconde um grande segredo. Na sua frente é muito boazinha, mas de trás é ruim que mete medo. Mas eu gosto muito da minha bebeceira, que de mim os quase que me arrasa. Cuida de mim a semana inteira e eu que sou ruim como uma brasa. Tenho às vezes que eu fico a fralda mejada e ela só é mudada quando a gente chega à casa. E também os fresquinhos de sopa de galinha, os de fruta e o petum que mamãe em casa tinha, tem uma partilha ruim. Como a babysitter tem pequenos, eu como ali sempre duas ou três gêmeos, aquilo é sempre duas para eles, uma para mim. Duas para eles, uma para mim. Este país tem cantas engraçadas por causa do dinheiro que devora. As crianças são entoadas de frente e outrora. As mães dos filhos à luz estão. E depois as crianças são entoadas pelos de fora. Nós temos que trabalhar para a nossa casa pagar e tirar-nos algum benefício. Se está muito bem, não tem dó. Agora, se há muito senão, para mamãe é um grande sacrifício. No inverno é ter dó devido ao tempo que faz. Leva eu e Jojó até com um frio mudar. Anda duas ou três milhas, com o senão até às brilhas, mas nunca na batalha. É? Outro dia, que aí tanto senão, que os caminhos ficaram fechados. Mamãe foi levar eu e o Totó e os seis blocos não estavam rapados. Ora, o senó tanto cresceu que é aquilo que Deus me deu para se assim dos fixos passados. Agora deixa-me ir para chegar atrasado ao trabalho. I love you, you love me, we are happy family. Wait a minute, I'm waiting for me to you. Want to say you love me too. Mas quero prevenir, não quero ouvir ninguém. Está a dormir. Onde vou-te ensinar a rezar? Quero os teus joelhos? Viva as costas! Logo preferiam brincar. Cabeças batadas no ar. E por um direito das costas. Vamos lá. Pai nosso que estás no céu. Pai nosso que estás na caldeira. Estás no céu. Oh, oh, oh. Pão nosso que estás no armário. Seja
com riqueza de forma estranha. Quem sabe, diga já, para ver quem é que ganha. A pergunta é difícil bastante, mas vou tentar responder. A senhora deixa pensar um instante para vos poder dizer. Ah, somos quatro, os mais eficazes. É a resposta por enquanto. Também quem tem os seus pedaços são as irmandades tipo só. É verdade, é verdade, é verdade completamente. O dinheiro das pensões enche a barriga a muita gente. É verdade, é verdade, é verdade completamente. O dinheiro das pensões enche a barriga a muita gente. Diga-me agora, que resposta isto precisa? Se existe no mundo pessoas muito parecidas. Oh, senhora da Mancheia, as pessoas mais parecidas que sei e que vejo de todo lá. A resposta já encontrei porque estou bem informado. É que eu sou o doutor Mota Amaral e o Jean Cretien do Partido Liberal, que os dois têm a boca de lá. Encontrar alguém e esvoar um pouco para sair. Desde que eu fiquei vim de casa e ando lá para lá sem saber para onde ir. E de fato arranjo ao jantar. Aliás, que deve ser. Quando a casa chegar, eu não quero esperar para tudo. Vai, vai outra vez chover. Oxalá que te apoies com uma bola de mulher quando tiveres as patoelas e que esperes o jantar. Quando a hora chegar, quero ver a telenovela. Sim, sim, queremos ver a telenovela. Ontem cada cara dela a representar como sabeis. A Diz é mais lindinha e um dia deu a pampunha para dobrar os dias pastéis. E a Karen, que gosta da Karen, mentirosa, que recebeu do Rodolfo dinheiro para criar um filhinho da Rosa com uma mulher traz leite. E à noite, no leite arrefecido, manda o Júlio, aquele corno de marido, amor, fecha a luz do banheiro. A Márcia não quis o encolho, mas não mudou-se uma estima. Ela nova não foi no engano e o velho ainda anima. A não ser o ponteiro com tecnologias e estava mais para baixo que para cima. Ah, e também, eu gosto muito da senhora Estela, que sou que sou doutor, que é na telenovela um galã conquistador. O Filipe Barreto é um playboy. Thank you.
mais feliz. Jorge Naval em pé, com ânsia de pá, algumas mesquitas. Lá fico eu desta maneira, enxergado até à soca, sempre que dou uma mexer, os ponto de telefone toca. É mexeriques e mais mexeriques outra vez? Sobre o caso comum, para sentir velho, depois é falar mal da vida de cada um. Se o telefone fosse pagar, o que não é por enquanto, pode ele não aumentar, talvez me atrevesse então. Até mesmo os namorados que levam o telefone para a caminha, se os minutos fossem contados, talvez falassem menos uma coisinha. Ficam horas e horas ao abandono e depois pegam o sono com o telefone sempre em linha. O telefone basta que é ceia, há de quando como uma sirene. E eles estão lá na noite ao beira. Please hang up and try your call again. Please hang up and try your call again. Please hang up and try your call again. Oh, okay.
pai anda a penar. Em sujos compromissos desses que pudesse aceitar, porque eu ganho diarreia ultimamente. Com esta pancada ficaste mitreiro? Não. Não sejas um menino indecente. Mentir é feio e menstruoso. Teu pai nunca esteve doente. Oh, mãe, papai está doente, mãezinha. Eu sei de fonte segura, que o outro dia não tinha vindo a saber que ele tinha soltura. Mamãe não queria esconder, mas outro dia eu vi a mamãe na cama a dizer assim: oh, Francisco, esta merda nunca mais fica de lugar. Quando que passa na idade, um caso de uma velha inteligente, a multidão inteira assistiu. Falou de muitas coisas do presente e disse claramente, com o seu falar simplesmente, daquilo que sente. Já chegou a hora, nós vamos embora. Chegou a partida, e na nossa vida é duro castigo. Quis é que voltar, só para abraçar todo o meu amigo. É este sabão, peço o meu perdão. Se acaso ofendemos, sei que não podemos, sei que não perdoar. Pode haver engano. Então para lá, iremos voltar. Onde a nossa ira aqui está presente. Janelas pequenas, só canções feitas no ar da ilha inteira, por ser a terceira ilha de Jesus. Canteiro de peixes, onde tu pertences e vistes a luz. Danças enfeitadas, é dançar em mim.
porque nós temos a perda de um tocador que deveria estar ali, que começou connosco e no início da marcha viemos a saber que o pai tinha falecido. Portanto, as nossas sinceras desculpas, podia ser melhor ainda. Mas era o Sr. António Furtado, São Miguel, que tocava sempre connosco no grupo, o pai faleceu. De qualquer modo, nós temos o nosso trabalho ensaiado, portanto, nós tínhamos que seguir o caminho. Tem que ser assim. Ok?